Atenção, esse vídeo não é patrocinado pelo McDonald's, mas bem que eu gostaria. McDonald's me patrocina! Gato Galáctico! Fala pessoal, sou o Gato Galáctico e hoje eu vou contar uns relatos no McDonald's, porque por algum motivo, toda vez que eu vou no McDonald's acontece uma coisa aleatória. E é isso que eu vou contar pra vocês, as confusões no Mac! Donald's. E foi mais ou menos assim. Tava eu, numa boa, passeando pelo shopping, até que me bateu uma vontade súbita de tomar milkshake. E como não tinha nenhum outro milkshake ali por perto, eu decidi tomar o do Mac mesmo. Não é dos melhores, mas... dá pro gasto. Daí eu cheguei no balcão e tinha uma funcionária. E sério, vocês não vão acreditar, foi exatamente assim. Olá, eu quero um milkshake, por favor. Não. Sério mesmo? Uhum. Tá bom. A funcionária simplesmente se negou de me servir o milkshake. E eu nunca entendi o porquê. Será que ela não gostou de mim? Será que não tinha milkshake naquela hora? Ou será que ela simplesmente não queria trabalhar? Eu não sei. E isso me mistifica até hoje, porque tipo, essa história aconteceu há muitos anos atrás. Mas por algum motivo eu ainda lembro e penso nisso às vezes. Tipo, eu tô lá no banho, numa boa, lá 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 lá. Cara, hoje vai ser um dia muito legal. Mas por que será que aquela funcionária não quis me servir um milkshake há uns anos atrás? Sabe aquelas coisas completamente banais que acontecem na nossa vida e por algum motivo a gente não consegue esquecer? Pois é, é essa a história do milkshake pra mim. E o próximo relato, pessoal, é um segredo. Um segredo que o McDonald's não quer que você saiba. Vocês já ouviram falar no hambúrguer do apoio? Alguns de vocês sabem do que eu tô falando, mas a maioria não. Porque esse é o maior segredo do McDonald's. E eu vou contar agora. Teve um dia que eu tava na fila do Mac, esperando pra comprar um quarteirão com queijo. E tava uma fila muito grande e eu já tava entediado. Até que passou por mim um cara, que não esperou na fila e chegou direto no cantinho do balcão. E ele falou pra um dos funcionários: "Ô meu, me apoia um hambúrguer." E olha o que aconteceu, o funcionário olhou pro cara, tirou um hambúrguer debaixo do balcão e deu pra ele. De graça, e ele não precisou esperar na fila. E eu vi tudo aquilo e fiquei: "Nossa! Mas que magia foi essa?" Daí eu descobri que esse é o hambúrguer do apoio, que é basicamente um hambúrguer que algum cliente rejeitou e o McDonald's não pode mais vender. Daí o que eles fazem é pegar esse hambúrguer e colocar embaixo do balcão e esperar que algum cliente peça. E a melhor parte é que esse hambúrguer é aleatório. Às vezes pode ser um quarteirão com queijo, às vezes pode ser um Big Taste, só depende do cliente anterior que não quis esse hambúrguer. Legal, né? É assim que funciona. Só que tem um porém. Pelo menos pra mim, quando eu fui pedir o hambúrguer de apoio, aconteceu o seguinte: eu me dirigi pro balcão, olhei pros lados, fiz questão de que ninguém tava olhando e falei pro funcionário: "Ô meu, me apoia um burger?" E o cara calmamente me respondeu: "Não é bem assim que funciona, brother." "Como assim? Um hambúrguer de apoio? Eu sei que existe." "Brother, não tem nada disso aqui." "Próximo!" Só que ele tava mentindo pra mim, porque eu vi o hambúrguer de apoio, tava ali embaixo do balcão, sozinho, me esperando. Era só ele ter me dado. E tá aí o grande mistério do hambúrguer de apoio. Quem são as pessoas que podem pedir esse hambúrguer? Será que precisa de um cumprimento secreto? Será que eles só dão pra algum tipo de pessoa? Eu não sei. Eu só sei de uma coisa: o hambúrguer de apoio tá sempre lá, sozinho, escondido, à espera do seu novo dono. Próxima vez que você for ao McDonald's, peça um hambúrguer de apoio. E tem mais um relato que eu quero contar. Essa história é um pouco desagradável, mas eu quero contar de qualquer forma. Porque é um daqueles acontecimentos bizarros que só acontecem em fast food. Tava eu, novamente, caminhando pelo shopping. Até que eu senti aquele cheiro bom de McDonald's. Que nada mais é do que o cheiro de banha, nojenta, melecada e gosmenta. Mas continua sendo um cheiro bom. E esse cheiro deve ter uma magia, porque toda vez que eu sinto, eu tenho uma vontade de comer um hambúrguer. E dessa vez não foi diferente. Daí eu cheguei no McDonald's e esperei na fila. E na minha frente tinha dois bombadão de academia conversando muito alto. "Ô meu, vou comer um Big Taste inteiro, meu. Ô meu, vou comer dois Big Taste, meu. E não satisfeitos com a barulheira, os dois têm que ficar brincando de soquinho na fila. Só que cada soquinho desses caras é tipo um míssil. Boom. Boom.
Nossa, cara, eu tenho certeza que esses caras vão dar problema. E não deu outra. Quando chegou a vez deles de serem atendidos, eles já começaram a tretar com a funcionária. Eu não entendi nada, só vi a confusão acontecendo, o pessoal discutindo, falando umas coisas desagradáveis, e eu ali esperando. Numa boa. Até que a funcionária finalmente percebeu o que eu tava esperando, ignorou completamente o monstro e me atendeu. Seguinte, por favor. Oi, eu quero um quarteirão com queijo. Aqui está. Obrigado. Daí eu peguei meu lanche e fui me dirigindo pra mesa. Tipo, nem passou na minha cabeça que algo ia acontecer. E saca só. Do nada, o monstro chegou na minha frente, muito estressado, e começou a me xingar. Ô meu, tu nunca mais passa na minha frente, ouviu? Então saca só. Pelo fato de eu ter recebido o lanche primeiro, o monstro ficou muito ofendido. E se você ficou confuso com isso, imagina eu na hora. E o cara continuou me xingando, cada vez mais intensamente. E eu não tava entendendo nada daquilo. Eu só sabia de uma coisa. Eu não aguentava mais ouvir aquele cara falar. Daí eu falei: ô meu, na moral, cala a boca. E pra quê? Eu nunca vi uma pessoa tão estressada na minha vida depois que eu falei isso. O cara veio correndo na minha direção. Só que por sorte, o outro amigo monstro veio e segurou ele. Ô meu, calma meu, calma meu. Calma nada meu, calma nada. E nesse momento não deu outra. O segurança chegou e tirou os dois do shopping. Senão eu acho que eu tava morto hoje. E depois disso eu fiquei de boa, comi o meu lanche e fui pra casa. Mas eu confesso, depois desse acontecimento nunca mais deu vontade de ir no Mac. Porque se é pra passar por uma treta cada vez que eu quiser um hambúrguer, eu prefiro ficar em casa, assistindo um filme e preparando meus hambúrguer. E você deveria fazer o mesmo. E bom pessoal, essa história fica por aqui, eu espero que tenham gostado. E até um próximo vídeo aqui no Gato Galáctico. Tchau! Vem cá, volta aqui. Cara, que saco esse bicho. Vem cá. Perdi. Vem. Toma. Acho que agora foi. Consegui.